Salve galera, beleza? Rock Guiminari, estamos aqui para mais um capítulo da nossa série do Zero ao Tech. Galera, nesse capítulo eu estava pensando em domar aquele Tiranus ali, galera. A Gabi que achou ele está aqui comigo. E aí, galera, beleza? Galera, é uma fêmea 125 toda colorida. E se vocês assistirem o capítulo lá no canal da Gabi, vocês vão ver que eu e ela domamos dois Yutiranos. E ficamos até caçando ali na Prime mesmo, porque era dois tiranos level baixo, para conseguirmos os ovos e fazer a Kibo. Beleza. É, a galera tá um pouco festiva aí, que parece que vai ter a final do campeonato. Então, nossa, ele tá bugado ali. Será que consegui aproveitar? Eu acho que tá mesmo. É, só esse cano aí que vai atrapalhar um pouco mesmo. Sim, eu vou tentar aproveitar aqui, galera. Ah não, ele me bateu, Karna. Aqui do lado meio que tá meio ruim, ó, a movimentação. Calma aí que. Nossa, é porque eu. Os portões eu não coloquei na hotbar, acredito. Eu tenho que tirar esse aqui de graça? Eu vou tentar tirar, mas tem. Não, tira não, tira não. É porque ficou um play muito bonito também. Aí, cai Dag. Ele bateu, ela encostou no chão. Eu chamo ela. Não, deixa que eu chamo. Ó, tá vendo? Aqui na frente, eu acho que ele não passa, você entendeu? Ah, ele não tá conseguindo sair nem do que ele tá agora. Acho que não passa não. Mas vou colocar mais um Um aqui. pilar ali, ó. Ai, caramba. O negócio entortou. É capaz de saltar aqui, né? Eu tô com um saco pronto pra mais. Ó, vai pular, não pegou? O que aconteceu? Sabia que ele ia pular. Deu no colígio. Na hora que foi colocar, ele virou. Será que dá tempo de tirar isso daqui? Eu vou entrar aqui e matar esse carno e vou ver se consigo tirar algum portão. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Bom, tenta aí que eu vou ficar dando uma olhada nele. Ah não, o Yagi tá na frente. Entra na água. Já deu tempo. Quebra os tiros. Só não pode deixar ele vir aqui. Não, entra na água bugadão. Beleza. Aqui, azar, hein, galera. Então, deu no colígio. Foi igual aconteceu no meu capítulo do Jano. Veio Rock. Não, subiu reto. Beleza. Ele tá querendo atacar alguma coisa. Nem ele sabe o que é. Nossa, tipo, na hora que eu fui colocar, acho que ele gritou, não sei o que aconteceu. E eu coloquei o negócio dentro dele. Se você coloca uma estrutura dentro de um dino, ele meio que buga e voa sobre ela. Aqui tá indo longe pra caramba. A de boi, tá? Até demais, hein? É, eu tô craftando as paradinhas aqui. Perdi o bicho de mist aqui. Bicho é muito rápido, galera. É loucura, hein? Ó, tá voltando, Rafa. Eita, eu tô. Ah, encontrou com o Rex aqui. Rex? Tenta proteger ele aí. Ah, Rex 10, ele vai morrer num tapa. Deixa eu fazer uns pilares aqui. Já comi o Rex. Beleza. Você tem que ser que ele bugou de novo no meu pé. Caramba, mas o Tiranus. O seu capítulo ele bugou fácil, né? Já foi, já foi, já estou. Já soltou? Então, vou tentar fazer aquela estruturazinha que deu certo naquele dia. Então, vamos manter isso aqui. Acho que é assim, da cadeira. Ai! Olha que lindo. Ah, tá desse lado. Aqui, ó, ele tá me seguindo. Nossa, tem um bicho atrás dele, não tem? Cadê? Eita. Acho ali que tá causando aqui. O problema do tirano é que ele te assusta, né? Aí tu ferra quando tu vai tentar matar o tirano. Ah, filho da mãe, me assustou. Pronto, comeu o Xalico. É, só que ele me assustou. Beleza, vamos tentar de novo. Ele tem que conseguir bater nesse negócio, Calma que né? vai dar ruim. O que aconteceu? Ah, não. Tem É que lobo ele aí? atacou um Kentro, eu
achei que ele ia atacar o... Nossa. Mas ele matou. Tem que vir atrás de mim. Ficar bravo com isso aqui, ó. Caraca, mas ele não quer vir atrás, cara. Não, ele não quer. Eu também tô tentando ver. Só que quem entra o... Pô. Então. Ai, eu tomei uma boa porrada no Kate. Ah, ó, tá vindo de você. Tá vindo em mim, tá vindo em mim. Pra cá. Nossa, ele... ó pra onde ele foi, com a água. Ele fugiu de você. Nossa, ele é muito louco. Tô tirando chato, cara. Ó, o Venom ele diminuiu. Se você dar uma flechada nele. Ele tá vindo. Vai, vai, vai. Onde é que tá a terra? Passa uma linha reta pra cá. Pra direita, pra direita. Se pegou atitude, se pegou atitude ele perde o água. O problema é que se eu não pegar a atitude. Ó, vou tentar ir a pé pra ele. Ai, me assustou. Pior que é ruim você que tá flechado nesse bicho. Então, é horrível chamar os tiranos, porque se você chegar muito perto do bicho, ele te assusta. Ok, vem que eu vou. Agora um rato também tá dentro do maneiro, tá? Ó, que ele tá vindo pra mim, eu acho. Ai, ai, ai. Ai, esse tiranos me ferrou. Tentando vir em mim aqui, não tá? Não sei, ele me mandou lá pra dentro do mato. Ele tá fugindo, cara. Tá esquisito ele. Deixa eu botar um gaminho aqui, galera, que tá ficando de noite. Ah, tá. Vem pra cá, vem pra cá. Por que ele tá fugindo? Ele não abre em mim. Ele é em todos os bichos, mano. É que você voa alto. Quando você voa alto, ele perde totalmente o óleo. Não, mas nem quando eu encosto nele, ele tá abrindo em mim. Ó, eu tô quase encostada nele. Acho que vai ter que quebrar de novo isso aqui e fazer outro aí. Tinha esse pagueles aqui da mão, vou botar pilar aqui. Tem mais um cara na corrida pra mim. Nossa, ele tá fugindo muito. Deixa eu ver uma coisa aqui. Tem tal de estratégia aqui então. Caramba, tá difícil o negócio. Ele não sai da água agora, né? Não, e ele não agra em mim, eu tô do lado. Tipo, quase pousa. Não, ele tá submerso 100% lá. Vai gritar. Ah, ele. Isso, ele ficou bravo com o escorpião que tá bom. Ah, qual o problema dos tiranos, cara? Cara, eu acho que. Ele tá muito louco. Ah. Tá de brincadeira. Ai, meu Deus. Ó, tua águia foi passivo, Hulk. Nossa, já botei duas vezes, cara. Arma armadilha. Ah, ela me jogou longe. Eu chamo o Dario. Vem pra cá, vem pra cá. Peguei. Já mete o gate, a porta do gate. Nossa. Se eu te falar que o... acabou a porta. Ah, para. Acabou. Eu vou tentar fazer rápido. Ah não, vai matar. Vem aqui, ó. Não, não pega não, pega não. Eu vou tentar ir ali no canto fazer essa porta. Fica tentando manter ele dentro, sabe? Uhum. Nossa, olha como ele tá bugado ali, cara. Porcaria. Ele já tá praticamente preso ali, é só fechar agora. Sim. Como é que eu sei como que eu posso fazer aqui? Eu sei que eu posso fazer. Pilar? Tenho. Eu tenho outra coisa aqui também. Posso prender ele. Só que minha vida tá bacana. Qualquer coisa me avisa porque eu tô farmando. Nossa, tinha uma porta dentro do coisa, acredita? Nossa. Só que acabou o portão. Foi o portão que acabou. Tá, mas ele tá preso. Tá preso. Mais ou menos preso. É, essas pedras aqui é capaz dele fugir. Então, ele consegue, é isso que eu tô falando. Eu queria fazer o quê? Eu queria botar uns espinhos dentro dele e depois fazer uma proteçãozinha aí pra ele não sair. Tem bastante pilar aqui.
Até ele foge. Nossa, velho. Minha vida começou a descer, você acredita? Eu preciso fazer. Peraí, que eu tô quase prendido aqui. Acabou a Pilar. Caraca, galera, olha como tá sendo tenso isso aqui, cara. Meu Deus, tô até suando aqui. Mais fácil dar mais de dano do que o Tiranos, cara. Eu também acho. Porque o Gigante, tudo bem, uma mordida ele te mata, mas não tem essas tretas aqui. Meu, se isso aqui não prender. Ah, tinha mais umas pilarzinhas aqui. É. Isso aqui é uma obra-prima agora, cara. É, né? Pelo bom, pelo mal, pelo menos tá preso. Tá mesmo. Eu trouxe flecha, não trouxe dardo, não. Ah, vai ter que ser na flecha, Raul, que eu não quero mais dardo também, não. Gastei tudo ontem. Meu, ele bugou demais, Tiranos. Acho que eu podia ter derrubado ele sem. Não, bugou. Errado. Oi? Tu tem flash suficiente? Tem. Tá. Pelo amor de Deus, não sai daí, Tiranos. Essa é minha última jogada. Né? Você tá vendo, hein, galera, que o Tiranos é. Um bicho que eu não gosto de tomar sem ter o dardo de biotoxina. Eu é um bicho que eu já não gosto de tomar mesmo. Ele é horrível, cara. Só que ele precisa, né? Aham. Uhum. Ele é um bicho muito necessário, não é? Pior que ele com certeza me deu um prejuízo muito grande, cara. Na roupa aqui, que ele bateu muito. Tenho certeza que minha roupa deve ter ficado no. Olha, aquele fiozinho de vida. Ah, o que aconteceu? Ah, tem lobo derrubando, né? Ô, louco. Aí eu tô aqui matando tudo. Os lobos, cara, são um problema, velho. Eles são um bicho muito bom. Eu tenho que ver como é que tá, porque a águia bateu um pouquinho nele. Quando eles são seus, quando eles não são seus, eles são um inferno. Eu vou quebrar essa estrutura que tu fez aqui pra gente esquecer, tá? Pode quebrar. Ele tá muito bugado. Ai, águia, o que você tá fazendo? E ela começou a bater de novo? Não. Tá me seguindo, aí ela foi pra cima ali, quase entrou no negócio. Aí, galera, desculpa de novo aí, que tem um pessoal tá animado aí. A vizinhança tá feliz, galera. É, a gente deixa pra gravar de madrugada e mesmo assim não adianta. É complicado aqui, cara. Mas beleza, bora lá. Meu, olha isso aqui, eu prendi ele tipo entre um. O. Como é que fala? Ele não entrou naquela casinha ali, ó. Ele ficou preso na pedra. Ele não consegue sair desse quadradinho, cara. Tipo, ficou bom e ficou ruim o negócio aqui, sei lá. Que bom que eu tô com a lupa, velho. Que eu tô preocupado com ele. Não vai dar pra domar assim. Se ficou domado, tá bom. Vai dar pra domar assim, tá de boa. Tirando, você parece que é tranquilo com isso. É? Aham. Uhum. Tá quase na metade do torpor, acho que perdeu uns 30% de vida, mais ou menos. Caraca, que susto, eu pensei que ele ia sair. Matando os bichos que podem te atacar pra não te incomodar. Nossa, ele tem uma leve possibilidade aqui de sair. Não. E acabou de passar nessa leve possibilidade. Saiu. Eu não acredito nisso, velho. Ô, Raul. Como ele conseguiu, cara? Ele não tá correndo ainda, né? Não. Vai voltar. Ah, entrou! Como é que eu faço pra ele não sair mais? Eu sei, acho que aqui. Ah, eu vou tentar ver se eu prefiro alguma coisa. Ah, não empurra. Eu tenho uma raiva quando eu vou botar o negócio ali. Uai, meu Deus. Cai dentro do negócio dele. Nossa, senhora.
senhora, olha a engembração do negócio, galera. E tem que botar mais alguma coisa aqui, ó. Esse Eu vou espacinho ele tentar, sai. Rock, eu vou tentar fazer pilar, relaxa. Ou uma parede, um Então, baldrame. aquele espacinho ele sai. Uma pilar ali dá conta, mas um, aquele espacinho ele sai. Então, eu só tenho que cortar porque eu tô sem Então material. quebra aquele negócio ali e dá pra Já fazer. quebrei. Pelo menos ele tá atacando agora ali. Caraca, galera, eu não acredito que aconteceu aqui agora. Qual a chance do bicho sair naquele espacinho e voltar no mesmo espacinho, cara? Não, por favor. Chega de querer escapar. Tirei a nossa. Para com Então, isso, cara. Não acertou. por isso é o bom de jogar em dois, E eu né? A gente se tirando. ajuda porque Quietinho, cara. aqui tu fala. É, esse espacinho aí que ele pode sair. Não, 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 não. Ai, ai, eu tô bem. Cara, quase saiu de novo ali. Não, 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 por aí não. Meu Deus do céu, coloca logo isso aí. Não tô Ele conseguindo. vai sair, velho. Não tô conseguindo dar um snap, velho. Zoeu pra você. Coloquei, coloquei. Saiu. Como saiu? Você botou dentro dele. Aí o snap foi nele e ele conseguiu escapar. Agora vai ser complicado pegar esse bicho. Eu te seguro na junta, Zoe. Vai atirando. Tentar prender ele. Deu certo. Ah, assustou. Eu pensei que ele tá fugindo já, então eu ia tentar prender ele e Ou cai. quer, ou me segura na agentável, ou eu te seguro, uma boa. Nossa, não falta tanto assim pra ele cair, cara. Eu sei. Cuidado que tem Dayodon aqui. Se eu tivesse fugido tanto ali no começo, a gente não ia ter tanto problema assim com ele. Matar esse Dayodon antes que ele cause problemas. Meu, ele me jogou longe agora. Galera, tá muito tenso aqui, cara. Cadê um espacinho É de porque, nada? né? Quando é pra ser uma matriz, cara. Cadeira? Aqui, ó, embaixo. Onde? Abre. Ô, Hawk. Eu vou fazer o que Ah, tá. eu falei no começo. Vou fazer um saco de dormir, vou agarrar ele ali pra dentro, fechar a porta e deixar ele na caixa. Vou deixar tudo na minha águia. Mas é capaz de escapar de novo? Não, não vai, porque agora eu fechei aquele pilar lá. Tá doidão ali. Eu vou tirar. Dá uma flechada nele aqui só pra não cair outra cor. Deixa eu ver o que caiu o saco de mim. Ele não quer mais vir. Ele tá girando ali, não sei por quê. E pior que ele tá girando boiando mesmo. Ou não? Tá não. Não grita não, grita não. Cara, que bicho chato. Eu vou dar um jeito, não, relaxa. Cara, como não tem couro dentro da minha chutada? Ali, se ele cair, o problema é piranha. Mas tem como domar ele ali. Ele tá de pé, né? Não tô vendo, eu tô tentando fazer um negócio. Eu falei, eu vou tentar pelo menos se eu saco de dormir tentar agarrar ele a pé. Vou me matar, sabe? Acho que a pé eu consigo. Meu, eu tô atirando ele ali, cara. Se ele cair ali, a gente vai ter que dar um jeito de prender ele ali. Caiu. Ele caiu, ele caiu. Ixi. Quebra isso aqui tudo e vai ter que fazer um bagulho ali rápido nele. Me ajuda aqui. Ele caiu no lago. Dentro d'água. Sim, mas ele não tava com a patinha. Ele não vai. Nossa, o bagulho quebrou um. Como é que eu quebrei um negócio? Caiu tudo. Tem que fazer o quê? Pilar? Portão. Se piranha aparecer ali, ferrou o Tami. Vamos. Quebrei tudo isso aqui, não deu pra fazer um, cara.
Só um pouquinho. Eu consegui fazer só a estrutura. Nossa, faltou um pouquinho de madeira e ferro. Ó, pega aqui. Aqui, ó, tem mais uma pra tu quebrar. Essa é meio agitada, mas eu vou botar as coisas dentro dela, tu vai pegando e tá. Manda, manda. Cadê pedra? Tem. Olha a madeira. Eu só ia fazer um portão. Essas horas é um desespero, tá? E eu tenho. Eu acho que ele ficou com a patinha, porque se ele não ficou, ele é mais afogado. Ah, nem brinca. Ele tá aqui, ó. Ele tá dentro da água, o corpo inteiro. Cadê ele? Tá por aqui, assim, ó. Nossa, não dá nem pra ver ele. Só que é o seguinte, galera. Tipo assim, se ele não tá com aquela animação de nadando, ele não morre afogado. Eu vou farmar pedra, tá, Rafa? Ué, onde foi com... Onde foi que ele deitou, cara? Eu não tô achando ele. Me ajuda a deixar ele aqui. Não adianta muito farmar perto, não achar o bicho. É muito escuro isso aqui. Sim. Pra minha águia. Aqui, nossa, só tá a pata dele aqui pra fora, olha isso aqui. Que isso, velho, que bizarro. Que isso, nem. E ele não tá perdendo oxigênio, então tá de boa. Tá, eu vou quebrar essas pedras pra tentar farmar um pouquinho. Não, não, não quebra essas pedras aqui não, não que ele tá. Não, não, aqui em cima. Não dá pra botar a estrutura aqui. Não dá? Pouco lugar. Como é? Ah, não, fiz uma parede, cara. Sai, parede. Então é o seguinte. Não, mas vai... ele tá bem safe aqui. Vai ter que deixar cair 100% da fome dele pra botar as kibbles. É, sim. Porque sim. É muito arriscado essas kibbles. Mas, não, olha isso aqui. Olha isso aqui, gente. Você tá vendo, galera, isso aqui? Ele tava bugado de um jeito que quando eu derrubei ele. Ou ficou só a pata pra fora aqui. O resto do corpo está dentro do negócio aqui, quer ver? Vou dar um K aqui. Não dá nem pra ver isso aqui. Ele tipo ficou só com a pata dentro do mapa. O resto é pra fora do mapa. Que é isso, cara? Esse acho que foi o tamanho mais bizarro que eu já fiz. Não, sério, vem aqui, velho. Vem aqui ver isso aqui. Eu tô vendo pela tua tela. Nossa, tem tipo, ó, só a pata dele aqui pra fora. Caraca, velho. Tá, vamos tentar proteger ele aqui o máximo possível. E aí eu já volto aí de conto pra vocês o que aconteceu durante esse período aqui. Que a gente vai esperar a fome pra botar as kibbles. Mas insano, velho. Insano demais esse time. Já volto aí. Beleza, galera. Eu acho que já deu tempo aqui. Não tive mais problemas com bicho, nem nada do tipo. Tomara que continue assim, no tempo que eu colocar as coisas aqui. Eu vou entrar até pelo cantinho aqui pulando, que é mais garantido. E nenhum bicho me siga agora. Então beleza, vou colocar as kibbles aqui dentro. É a kibble extraordinária. Eu tô até com a cela aqui dele. E olha, ele tá comendo, galera. 99.9, então dá pra ver que foi tudo tranquilo. Quando ele domar, eu já vou quebrar todas as coisas aqui. Bora, tiranos, come mais uma. Cara, tá, é muito frio isso aqui, velho. Tô perdendo vida. Como é de morrer aqui até comer essa última aqui. Deixa eu ver como é que tá aqui. Os cachorros agora resolveram participar do vídeo. Tá falta um pouquinho, galera. Bom, nossa, você fez uma coisa louca aí, né? Não, eu fiz um shopping aqui pra ele. Caraca, galera. Aí, beleza. Agora é só quebrar tudo aqui. Tá nele. E eu não consigo sair daqui. Entendi porque ele tá preso. Tem que quebrar essa pedra aqui, galera. Senão não vai sair nunca daqui. Esse meu peso tá quase full, né? Só falta eu morrer afogado aqui. Ah, liberdade! Beleza. Aí, galera. Nosso Yu Tiranos. Olha isso aqui, galera. Olha essa cor do evento. Minha águia é pintada porque eu botei aqueles ovinhos loucos nela. Mas esse Tiranos não, galera. Isso aqui é filhotinho, vai puxar essas cores loucas aí dele. Vai ser sempre assim. Cuidado que tem um raptor lá atrás, mano. E qualquer roupa aqui que ele puxar, vai estar tranquilo. Você dá vaga pra eu ir com ele? Uhum. Beleza, então, galera.
Vou levar nosso Utirans lá pra base e já volto aí, tá? Beleza, galera. Vou deixar aqui o nosso Utirans junto com o Utirans da Gabi. E é isso aí, galera. Então, se curtiu aí, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. Lembra de passar no canal da galera Gabi aqui, que ajudou bastante a gente. Então, beleza, galera. Valeu, falou, fui!